tem o objetivo maior nesse carnaval de promover e garantir os direitos, sobretudo da criança e do adolescente. É uma parceria feita aí com a SPMJ, somos secretárias co-irmãs, né? E esse ano, mais do que nunca, consolida aí essa política de acolhimento. Portanto, temos 30 equipes, é um número que se soma para atender uma... Quero plagiar um pouquinho o colega que disse que tem um exército. A gente tem um mini exército, são 240 trabalhadores aí, profissionais que serão inclusive capacitados no dia 5 e dia 6. Portanto, em resumo, temos aí 30 equipes nos três circuitos para atender tanto a Osmar, Dodô e Batatinha, num total aí de plantão quase que de 24 horas. Essa equipe de abordagem social, com o objetivo, sobretudo, de identificar e cadastrar crianças e adolescentes que estejam em situação de risco nessa festa do carnaval. Teremos ainda 10 unidades de acolhimento. Esses acolhimentos, ele tem uma importância enorme, prefeito, foi algo que o senhor enfatizou bastante, porque é a única prefeitura hoje que se prepara e faz, de fato, acolhimento por trás de toda a festa que é o carnaval. Então, eu quero aqui cumprimentar o seu pensar sobre o carnaval, para além, inclusive, da festa, que é prestar o serviço de assistência social. Portanto, essa é a responsabilidade da equipe toda de abordagem. Nós teremos aí 3 camarotes, o mais importante deles, que é o delta também desse carnaval, que é o camarote acessível, na pessoa e no comando de Risalva. Nós teremos eles situados no Campo Grande, Piedade e Ondina. Prefeito, é importante que se diga que essas crianças e, sobretudo, os idosos que estarão perdidos, terão também o acolhimento. Eu gostaria só que voltasse aí, porque nós pulamos uma campanha que nós estamos fazendo esse ano pelo Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, aonde chapa que criança não é mão de obra. O prefeito de Salvador teve o cuidado, sobretudo, de desmistificar aquilo que alguns responsáveis e pais até verbalizam quando diz que o filho, melhor do que ele, está roubando, ele está trabalhando. O prefeito ACM Neto diz que nenhuma coisa, nem outra, mas que ele tenha o direito de ter uma vida com dignidade. Obrigada.